Bom dia pessoal. Olha só que amanhecer lindo aqui em Rio Grande da Serra, galo cantando, passarinhada toda cantando, olha que lindo pessoal. Esse é o som da natureza, olha que lindo. Maravilha de Deus. Tenham todos um bom dia. Que Deus continue abençoando a vida de cada um de vocês. Bom dia, bom dia.